A dengue hoje em Piauí, a gente classifica ela como médio risco, né? Uma situação ainda, lógico, a gente fica muito preocupado, porque hoje nós estamos com 123 casos notificados, né? 33 casos positivos. A gente trabalha com caso suspeito, né? Antes a gente fazia um fumacê de todas as notificações. Hoje o Estado ainda não mandou o larvicida, está em falta. Esse larvicida, o Estado e a União, no caso, né, que é responsabilidade dos dois, né? A gente está trabalhando somente com o larvicida, que é aquele pozinho que joga nas, né, nos recipientes. A secretária falou quais são os bairros com maior foco de larvas. Que são os bairros Nova Esperança, o centro da cidade, Lagoa de Trás, Jardim Santo Antônio e Novo Tempo. Rosângela falou também quais bairros notificaram maiores quantidades de casos notificados. Os bairros que mais tiveram notificações foi o bairro Dona Vicentina, Lagoa de Trás, Capoeiras. Esses bairros nós já fizemos os mutirões de, né, força-tarefa, né, os mutirões de limpeza, e estamos seguindo dessa forma. Os bairros que mais têm tido as notificações, a gente estão acontecendo os mutirões dia de sábado. Por fim, a secretária pediu a colaboração da população com a limpeza do ambiente para evitar a proliferação do agente transmissor da doença. Se a pessoa tem um lote, que cuide desse lote, né? Que capine, que faça essa limpeza desse lote. Lixos acumulados nas casas, pessoas que às vezes, né, deixam aquilo ali ficar o ano inteiro, e às vezes, por exemplo, o vizinho que tem a casa limpa, o vizinho fica, né, positivo aí para dengue, enquanto a pessoa que tem a casa suja não pega nada, né? Então, assim, isso é muito. Eu acho que é até injusto demais, né? Então, acho que a gente tem que cuidar da nossa casa, cuidar do nosso quintal, porque é uma vergonha. Eu acho uma vergonha a gente ter que fazer uma faxina, né? Os meninos hoje da dengue, eles da endemias, eles, além deles estar aí fazendo o trabalho do dia a dia, né? Procurando aí a notificações, casos, às vezes casos de casas que tem, às vezes, uma piscina, e denúncia que faz, às vezes os meninos vão nas residências, não deixam entrar, né? A gente tem também, agora nós fizemos uma estratégia diferente, a partir da semana passada, nós começamos dessa forma. Tem casas que, mesmo a gente fazendo esse resgate de casa, a gente ainda fica muitas casas sem entrar.